Vamos falar de esportes. A gente traz agora mais um recorte da pesquisa O maior raio-x do torcedor, realizada pela Quest em parceria com a CNN e a Itatiaia. Vamos falar sobre o formato de campeonato preferido dos torcedores brasileiros. Será que eles preferem aquele sistema dos pontos corridos ou do famoso mata-mata? Vamos conferir. A pesquisa mostra: olha só, que 48% dos entrevistados preferem o sistema de mata-mata. 39% preferem os pontos corridos, que é o, o formato atual do Brasileirão. E 1% disseram que preferem um dos dois formatos, dependendo ali da competição. A pesquisa O Maior Raio-X do Torcedor ouviu 6373 pessoas no total, sendo 5023 entrevistas aprofundadas com torcedores de 278 cidades. Ainda ouviu 714 jovens de 7 a 15 anos, e a coleta foi feita entre 27 de abril e 1º de maio de 2024 por meio de entrevistas face a face com os questionários estruturados. A margem de erro estimada é de 1,4 ponto percentual, com nível de confiabilidade de 95%. Você pode entrar no nosso site e conferir todos os destaques e recortes da pesquisa.